Oi, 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 meus amores, tudo bem com vocês? Comigo está tudo ótimo, melhor agora falando com vocês. Aqui quem fala é o Jim Gomes, direto aqui de Lolé, Algarve, Portugal. E hoje estou aqui mais uma vez nessa parte da casa, que é a área de serviço, que eu faço também de lavanderia. E é o único cantinho que eu tenho aqui maior no apartamento para cultivar aqui estas plantas, que vocês vão estar vendo aí algumas novidades no decorrer do vídeo. Que são os pés de pimenta, que tem um pé de pimenta que já tem pimenta madura, pessoal. Eu comecei a cultivar ele aqui nesta parte da casa, mudei ele para a área da frente da casa e ele já tem pimenta madura. Vocês vão estar vendo no final deste vídeo como elas estão muito bonitas e são ardidas. Depois há aqui um pé de pimenta também dedo de moça, que eu vou estar mostrando para vocês, e algumas novidades que são aqui algumas outras plantas que está aqui incluída neste novo jardim. E desde já, você que não é o meu inscrito, corra lá, deixa sua inscrição no canal Jim Gomes, direto de Portugal. Você pode deixar lá também comentário, que eu respondo assim que possível. E deixa lá o seu like, que para mim é muito gratificante para gente crescer junto aí nesse projeto. Então tem aqui essa novidade que é este pé de planta aqui. Essa planta aqui, ela dá muitas flores. Todos os dias ela tem flores. Ela gosta de ser bem regada. Este pé de pimenta aqui, que é o dedo de moça que eu falei. E depois aqui a orquídea. Essa orquídea aqui tem mais ou menos uns 3 a 4 meses que eu fui as últimas plantas que eu comprei para incluir aqui na família aqui das outras. Essa daqui também foi uma das últimas. Depois há aqui algumas suculentas que talvez você que já me segue aí no canal já conhece. Algumas aqui que precisam ser mudadas. Como aqui agora é inverno, não convém ser mudada agora. Tô espera que venha aí o bom tempo, que é para fazer a mudança dessas plantas. Tem um pezinho de pimenta lá escondido também, que é irmão desse daqui. Tem uns pés de pimentão amarelo lá na frente também, na outra área. Uns cactos que já tem 4 anos e eles estão assim, cada dia crescendo mais, ó. E tem outra novidade aqui também, que é um cacto que deu flores. Lá em cima aqui também há mais umas três plantas. Desculpa aí a interferência talvez da luminosidade, porque eu tô aqui de contra o sol, como agora aqui é a tarde. Olha, esse aqui foi o que tá dando flores. Olha lá que flor. Que florzinhas aí bonitas, tá vendo? Esses cactos aí, eles têm aproximadamente uns 4 anos. Tanto esse aqui e esses outros dois. Eu comprei ele todos na mesma altura. Então eles já estão fazendo parte aí desse jardim já há bastante tempo. Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês lá a outra novidade, que é o pé de pimenta com pimentas maduras, que fica na parte exterior do apartamento, ok? Sim, pessoal, aqui estou eu na área da exterior, aqui de frente do apartamento. Hoje está aqui bastante vento, que está passando uma depressão aqui em Portugal, não muito forte em algumas regiões. Está aqui bastante vento e vou mostrar para vocês aqui estas plantas desta área exterior. São estas. Olha, tem essa aqui que está dando flores também, olha lá. São plantas que já estão aqui há bastante tempo. Até pé de girassóis tem aqui também. A novidade principal é as pimentas maduras. Já estão começando a madurar. A amadurecer aqui, tá vendo? Olha, essa aqui
já está começando a amadurecer e esta aqui já está madura, já está no ponto de colher. Olha lá que maravilha. Gente, a natureza é incrível, né? Olha aí, que maravilha. Essa pimenta ela é ardida. Eu já testei com meu irmão quando ela tava, eu peguei uma vez para fazer o teste e ela é ardida. Ela não é uma malagueta porque é um pouco grande para ser uma malagueta, só que é uma pimenta ardida. Eu não sei o nome certo dela. Porém, ela é bastante ardida, igual uma malagueta, porque as malaguetas costumam ser menores. Então ela tá bastante carregada, olha. Tem bastante pimenta verde. E às vezes eu jogo aqui um adubo natural nela, que é uma água de cebola, de casca de cebola, que eu aprendi a fazer no canal da saudosa Amélia, do canal Horta do Titian, que faleceu este ano. Para quem seguia ela aí no canal, é que ela mostrava várias técnicas de horta, né? Que ela era uma japonesa que era ligada muito às hortas. Os japoneses são muito ligados a hortas. Então eu segui, eu era um seguidor dela. Eu aprendi a fazer um adubo natural de casca de cebola e eu utilizo às vezes aqui nesses pés de pimenta e funciona muito bem. Então aí, né, quem seguia o canal da Amélia, que era da horta do Titian, ficou aí só na saudade, mas foi bom porque aprendemos muita muita coisa com ela. Mas infelizmente houve aquela fatalidade com ela que faleceu aí com o vírus. Então, pessoal, vê lá como que é a natureza. Eu peguei, tinha esse pé de pimenta bem pequeno, fui cuidando dele, cuidando, cuidando. Deixava ele lá na área dos fundos, onde vocês vão iniciar, estou iniciando aí o vídeo. Depois eu trouxe ele para cá para fora. E hoje ele está assim, olha. Com essas pimentas maravilhosas. Com bastante pimenta e tá dando bastante flores. E é isso, pessoal. Então você que gosta aí desse tipo de conteúdo, corra lá, deixa o seu like. Essa aqui são as outras plantas. Eu tenho mais lá do outro lado que eu vou seguir aí mostrando para vocês. Aqui são as outras do outro lado da área. São três áreas, todas as áreas têm plantas. Aqui na área da frente, vocês aqui, quem são meus seguidores, já conhecem aqui uma parte da minha casa. Lá do outro lado está mais plantas também. Ali está um coentros. Na área ali na varanda do quarto do meu irmão, uns coentros, umas espadas de São Jorge, mais ali uns aloe vera e mais umas suculentas. E aqui estão estas. Tem aqui outras plantas que eu já mostrei aí no canal. Eu costumo fazer aqui esse tipo de cultivo, que eu acho muito interessante, como eu nasci e cresci um pouco na fazenda. Aqui tem cebola, olha. Eu nasci, no, nasci na, na, no, na fazenda e me criei também um pouco na fazenda, um pouco no campo, um pouco na cidade. Então, acho que ficou essa, como vi o meu pai fazendo e minha mãe também, ficou um pouco aí da saudade. Mesmo aqui nesta área pequena, eu costumo fazer esses tipos de cultivo de plantas ornamentais, né? E plantas também comestíveis, como as pimentas e por aí vai. Então, meu muito obrigado. E até a próxima. Tchau!